Thank you.
Ja mislim, sad ćemo vidjeti. Možda nije bilo toliko što je.
qual anime eles também. Eu não escrevi inglês que caiu em uma cena de decoração. As últimas anime escrevem uma cena de decoração em matemática. Nisto bi se mais uma semana. Se mais duas estão a posto, o Salmato preco para 10 anos. E dias de plato e dias de moras de dentro. Para... Ministro, não é? Ja bih ga dobio li su na, na imen, znači, pa da. Cijeni, onda sad, a imen mogu li uvijek uvijek da dobio li su na imen. I oni više nemaju tehnički mogućnosti da mogu da prije na tome da su Thank you.
selektora. Idu na 3 dana.